Jamir Piñero Díaz, bienvenida. Es profesora en la Universidad de Londres. Enseña humanidades ambientales en el Instituto de Investigación de Lenguas Modernas. Y también es investigadora asociada en la Universidad de Manchester, donde trabajó como investigadora en un proyecto que se titula Cultures of Anti-Racism in Latin America. Sus investigaciones se centran en cuestiones medioambientales, las producciones culturales amazónicas, artes indígenas y los estudios de traducción en América Latina, con un énfasis específico en Brasil, en producciones brasileñas. Antes de trabajar en el Reino Unido, Jamil fue becaria postdoctoral en el Departamento de Lenguas Modernas de la Universidad de Sao Paulo. Y además de su actividad y compromiso con la didáctica y la investigación, trabajó como traductora de muchos autores que quizás algunos de ustedes conocen. Broma, pero sí, autores muy famosos Mary Stratton, Eduardo Vivers de Castro, Judy Butler. Gracias, Jamil, te dejo la palabra. Gracias. Obrigada a todos, boa tarde. Vivamente, sobretudo a todos e todas do SESC que tornaram esse encontro possível, Patrícia, Manu, que já agradeci, Karen, Helena, meu conterrâneo Rafael. E, bom, realmente um prazer, uma alegria estar aqui. Eu espero que seja só o começo de um diálogo. Eu quero saudar também as figuras do João Paulo, do Néstor, da Soila e da Rosa, os povos de Pamaçã, Chipibu Conigo e Kichwa Exuá. É uma honra ter a oportunidade de iniciar essa conversa com vocês também. E como disse o Manu, eu sou a Jamil, né? E até maio deste ano eu trabalhei como pesquisadora associada na Universidade de Manchester, mais exatamente no Departamento de Antropologia Social, mas também muito próxima da área de estudos culturais latino-americanos. E nos dedicamos a um projeto cujo nome está aqui, foi Culturas do Antirracismo na América Latina, também conhecido como CARLA. Foi um projeto financiado pelo Conselho de Pesquisa em Artes e Humanidades do Reino Unido. Ele ainda continua até janeiro de 2023, eu não estou mais assim, tão ativamente, porque dei início ao trabalho na Universidade de Londres. Mas para mim foram 28 meses de trabalho super intenso, em parte online, por conta da pandemia. Eu iniciei em janeiro de 2020, em março aconteceu o que aconteceu. A universidade fechou, fui para o Brasil, fizemos uma série de lives com a Pinacoteca de São Paulo. Já apresentei sobre isso em outras ocasiões, depois posso contar mais se for o caso, que hoje eu quero me deter mais sobre um trabalho específico que é fruto desse projeto. Bom, e eu queria dizer que eu não estaria hoje comunicando essa pesquisa para vocês se não fosse pela Lúcia Sá, que acompanhou de muito perto, né, como supervisora desse pós-doutorado, e também Peter Wade, que lidera o projeto lá na Universidade de Manchester, e Inácio Aguila, também docente lá em Manchester. Tivemos parceiros e parceiras acadêmicas na Colômbia, na Argentina e no Brasil, no caso do Brasil, a UFBA, né? E, para resumir assim, o projeto CARLA tem como um dos pressupostos a ideia de que a arte é um campo fundamental para fazer frente ao racismo, porque ela mobiliza forças afetivas. Então, a ideia é de que, muitas vezes, o enfrentamento ao racismo se dá no âmbito dos argumentos racionais. E um exemplo claro desses argumentos racionais seria, por exemplo, como a ciência mostra que as raças não existem biologicamente. Enquanto que a arte cria espaços para abordar isso, suscitando empatia, solidariedade, de uma maneira geral, sensibilização, né? E, a partir disso, conscientização sobre o racismo. E aí entra o audiovisual como uma ferramenta tão fundamental daquilo que acho que nós três estamos falando, né, aqui hoje. Enfim, para
facilitar a retomada da vida, né, para ecoar o Roberto também, no que há, aqui no caso do filme que nós vamos ver, Colheita Maldita, no que há de envenenado no nosso repertório sensível. E eu quero dizer que eu também não estaria aqui comunicando essa pesquisa se não fosse por dois amigos, companheiros fundamentais de vida, de teoria e práxis anticolonial, o amazonense Denilson Boniwa, a mato-grossense Nayeli Terena, pesquisadora, artista, curadora, Denilson, artista que trabalha com várias linguagens e suportes também, no caso dele, Rio Negrino, de Mariuá, e ela residente em Cuiabá. E nós fizemos juntos uma residência artística, da qual resultou Colheita Maldita, esse curta-metragem que nós vamos ver já já, né? Então, estou comunicando esses frutos, mas o que nós vamos ver foi gestado pelos esforços dessas e de outras pessoas. O contexto mais amplo que eu realizei essa pesquisa é de um aumento de uma visibilidade da produção artística, cultural e intelectual indígena no Brasil, que vem, claro, como fruto de uma longa luta histórica levada adiante pelos povos originários e seus aliados. A professora Manuela está com um papel importantíssimo histórico nisso também, né? E, bom, hoje a gente tem museus, editoras, festivais de cinema e outros agentes na cultura no Brasil se perguntando não apenas quais histórias querem transmitir, mas quem narra essas histórias, quais problemas de representação devem ser enfrentados. E aí a gente sabe que não é suficiente, mas passos importantes foram dados. Isael Sueli, os Machacari são parte importantíssima disso, Roberto também, né? E eu entendo esse processo como parte de algo mais amplo que a gente poderia nomear, seguindo a esperança ontem, como uma terapia epistêmica, né? Essa estética integra uma terapia epistêmica, ou para usar uma expressão que Denilson, da qual Denilson costuma se valer, é mexer numa ferida que nunca cicatriza, né? Por meio da estética, insistir em futucar essa ferida colonial. Por meio da estética. Então, a minha aposta vai no sentido de que essa transformação que está em curso nas artes, na cultura e na produção intelectual do Brasil, não vai ser efêmera, ela vai ser pontual, mas ela vai se consolidar de maneira perene, estrutural, porque tem muita gente trabalhando por isso. São muitas alianças fortes, formas de inteligência coletiva que estão se empenhando nesse sentido. E aí tem um processo muito importante acontecendo na academia também, com importantes pesquisadores indígenas, como o João Paulo aqui presente. Bom, e nessa imagem projetada vocês veem o Denilson vestido de pajé onça. Não sei quantos de vocês estão familiarizados com o povo Baniwa, né, mas só para resumir, assim, o pajé onça, o Xamã Jaguar, né, uma entidade do povo Baniwa, alguém que se propõe a passar a vida a estudar com alto grau de especialidade o cosmos, a entender os mundos que existem, porque transita entre esses mundos, e a se familiarizar de maneira bastante especializada com processos de cura, cantos e assim por diante, né? Ou seja, é um perito intermundos, né? Então essa personagem aqui, no caso do processo de criação do Denilson, né? Essa personagem pajé onça dialoga justamente com essa entidade, né, da tradição Baniwa. E o pajé onça é aquele xamã que alcança o nível mais alto de formação. Denilson costuma brincar que é como se fosse um pós-doutorado para o xamã, né? E quem escreve sobre isso muito bem é o Robin Wright, que, enfim, por muito, muito tempo, há muito tempo já trabalha com os Baniwa, né? E aí, não apenas nesse trabalho, claro, para quem acompanha a trajetória do Denilson, ele vai se vestir como pajé onça. Tem, por exemplo,
Aqui a gente vê no milharal da agroindústria mato-grossense, mas também já se vestiu assim na Bienal de São Paulo, na Avenida Paulista, no supermercado Carrefour, no Getty Museum em Los Angeles, onde ele está em exposição agora. E provavelmente a ocasião mais conhecida foi quando ele hackeou, ele usa o termo hackear, né? A 33ª Bienal de Arte de São Paulo, né? Foi aí que a figura do Pajé Onça passou a se tornar conhecida, né? Então, bom, essa fotografia foi feita no Milharal, perto da Chapada dos Guimarães, no Mato Grosso. A Anaine Terena era nossa anfitriã e nós fizemos uma residência artística, como eu dizia, né? Para quem não é do Brasil, o Mato Grosso é o maior produtor nacional de grãos, né? Nos dados mais recentes do IBGE, enfim, a gente soube a partir desses dados que esse estado tem uma participação de 30,3% na produção nacional de grãos. E, enfim, nesse contexto a gente vinha conversando sobre os impactos dessa expansão desenfreada do agronegócio sobre agro, sociobiodiversidade, que prejudica diretamente as comunidades indígenas. A gente vinha conversando sobre a relação entre agronegócio e racismo anti-indígena, que é algo muito patente no Mato Grosso, no Mato Grosso do Sul e em outras regiões do Brasil também, mas nesses estados isso mais conspícuo ainda, né? Isso foi algo que, inclusive nos diálogos que eu tive com o grupo de rappers Bruno MCs, ficou muito claro na região de Dourados, no Mato Grosso, assim, é impressionante a violência racista a qual os jovens são expostos, né? Os jovens Guarani, Kaiowá. Bom, e a gente conversou também sobre a erosão da diversidade biológica que se intensifica com a Revolução Verde. Então, era uma espécie de brainstorming, um laboratório de ideias. A gente alugou uma casa e passou uma semana lá anotando, pensando juntos e criando. E aí, Denilson tem um interesse de longa data por filmes de terror. E ele chamou atenção para algumas relações entre o que a gente estava discutindo ali e o filme Colheita Maldita, que é um filme de 84, não sei se alguém já viu aqui, em inglês é Children of the Corn, e aqui em Portugal acho que é Filhos da Terra, né? E aí a gente foi para a casa da Naime, depois viu o filme juntos e começou a observar várias ressonâncias, assim, até porque, enfim, Mato Grosso, no contexto de governo Bolsonaro. O filme se passa nessa região dos Estados Unidos que é conhecida como Cinturão Bíblico, né, Bible Belt, no estado de Nebraska. E aí mostra umas crianças que formam um culto religioso fundamentalista, começam a assassinar os adultos por desonrar o milho com práticas agrícolas irresponsáveis, né? Imprudentes. Aí a Naíra nos conta de um ser cósmico dos Terena, chamado Kipaia, que é a grande ema dos Terena, que, como eles explicam, supervisiona os humanos na Terra a partir do cosmos. E como a gente tem mantido uma relação nociva, nefasta com a Terra, uma vez que essa relação se torna insustentável, a Kipai vai descer, comer os globos oculares dos humanos, já que não conseguimos enxergar, não conseguimos acordar. Vocês vão ver que o filme joga com a imagem do relógio, né? E o tempo, né? A gente não está conseguindo acordar a tempo, né? A Kipai vai descer e restaurar os ecossistemas a partir desse gesto de comer nossos globos oculares, né? Então, a gente tem aqui também um alerta, né? É um trabalho de pedagogia audiovisual que chama atenção para quão nocivo é esse modelo de produção de monocultura em grande escala, né? E
no chão. Isso é um pouco um spoiler, mas aqui já está no título da apresentação. Mas aqui que por fim o planeta explode como uma pipoca, né, de milho de monocultura. E aí é importante mencionar que a gente teve também nessa residência artística, em parte, né, um apoio de um festival de teatro da Alemanha que se chama Theaterformen, e que é um festival que acontece na Baixa Saxônia, um ano em Hannover, um ano em Braunschweig. Estivemos lá também. Não vou poder me aprofundar nesse trabalho hoje, até porque o assunto é colheita maldita, mas essa elaboração para esse festival também foi sendo gestada nessa residência artística. E só por uma questão assim de tempo mesmo, fizemos três trabalhos para esse festival, em duas edições, mas esse se chama Botânica Baniwa. Eu achei interessante trazer só um comentário breve, porque é um trabalho no qual o Denilson reflete sobre ilustrações botânicas de artistas viajantes e naturalistas. Ele vai olhar especialmente o trabalho da Marie-Anse Biller-Merrien, né, e pensar os estados de metamorfose e de insetos e cruzamento entre espécies, né, encontros. E aí ele começa a partir disso a desenhar lagartas, borboletas, crisálidas, ovos. No entanto, o contraste que ele estabelece com a Marie-Anse Biller-Merrien é dizer, olha, para os Baniwa, no tempo dos antigos, os seres, haviam seres em constante transformação, que eram capazes de mudar de forma de acordo com o que eles quisessem. Então, um beija-flor poderia se transformar em arara, depois em sapo, depois em peixe, talvez em pedra, em árvore, né? A ideia de elaboração do Denilson para essa obra, né? Esses seres eram responsáveis pelo equilíbrio, pela reprodução da vida na Terra. E aí o Denilson vai dizer que o nosso ecossistema continua a ser composto por vários desses outros humanos, só que agora eles são invisíveis. Estou, né, usando o termo outros humanos acompanhando a teorização do João Paulo. Né? E aí quem é capaz de ver esses outros humanos, no caso, são os xamãs. Né? Mas esses seres, ainda que invisíveis, estão ajudando na polinização, eles estão ajudando no cuidado com a floresta, no compartilhamento de experiências também com essa polinização. E ainda que quem não é xamã não possa vê-los, está se beneficiando do trabalho desses seres. Né? E o que o Denilson traz aqui é uma tradução visual, né, dessa botânica baniwa. Isso é chamada Kleines Haus, ou a casa pequena, né, do Stadttheater, o teatro da cidade de Braunschweig. Bom, e aqui os trabalhos que eu não vou ter tempo de comentar hoje, mas só para dizer o primeiro, Eu Sou Uma Árvore, que fizemos uma performance. Primeiro foi um trabalho de fotografia, e de intervenção em fotografia, e depois fizemos uma performance na cidade de Braunschweig. E aproveitamos quase assim como um cavalo de Troia para fazer uma manifestação divulgando o Instagram da Itaguaçu. E ao lado vocês veem uma ilustração que Denilson fez da grande Ema, né? Terena. Em relação à colheita maldita, como é que eu estou de tempo? Faltam 10 minutos. Uns 10 minutos. Vou passar muito rapidamente aqui por uma brevíssima retrospectiva da exposição Terra Brasilis, O Agro Não é Pop, que o Denilson apresentou no Centro de Arte da Universidade Federal Fluminense, em Niterói, para mostrar que colheita maldita não surge num vácuo. Isso é parte de uma investigação mais ampla, já vem de alguns anos, né? E aí, na ocasião, o Denilson chamava atenção para como o agronegócio é um veneno para a terra, e como que as tecnologias de comunicação, como a própria arte, podem ser usadas para mostrar o outro lado do que é o agro. Né? Vocês veem aí o sangue escorrendo,
essa tinta vermelha de o Agropop. E para quem não é do Brasil, esse é uma referência a um slogan de uma campanha de marketing da Rede Globo, que é um canal de televisão, né, do Brasil, que é Agro é Tech, Agro é Pop, Agro é Tudo. A campanha se chama, né, Agro é Indústria e Riqueza do Brasil. Bom, e bastante problematizada aí, pelo Denis Baniô, pelo Ailton Krenak e outros, né? Então vocês têm aqui como o Denilson também vai se apropriar dessa linguagem pop, inspirada pela linguagem dos quadrinhos, por exemplo, para comunicar a violência do agronegócio. E aqui não vai dar para enxergar, mas o que está escrito nessa pulverização, aqui é bem pequenininho, agro é pop, e tem cruzes também, bem pequenininhas, e a fumaça com caveiras. Aqui uma pilha de sacos de açúcar da marca Guarani, né, com sangue também, hashtag eu sou Guarani Kaiowá, com uma cruz em cima. Então ele também critica a apropriação do nome do povo por uma marca como essa. E claro, também Colheita Maldita dialoga com essa videoarte chamada Agente Laranja, né, feita pelo Denilson em 2019, que aponta, né, para como o Agente Laranja, que foi usado no Vietnã, né, na Guerra do Vietnã, tem sido usado também para pulverizar regiões de aldeias indígenas, por exemplo, no Mato Grosso do Sul, e é um herbicida proibido na maior parte do mundo, mas que, enfim, vem sendo utilizado no Brasil. Durante a pandemia tivemos algumas conversas online, também essa está disponível em duas partes no canal do Projeto Carro no YouTube, lá a gente conversa um pouco sobre a relação do agronegócio com o racismo anti-indígena. O contexto da publicação de Colheita Maldita, essa exposição online, o link é esse, não sei se vai dar tempo de anotar para quem quiser, mas qualquer coisa também posso passar depois. E lá tem outros trabalhos, né? Mais cinco trabalhos da Arissana Pataxó, da Naine Terena, do Oberá, que é rapper, Guarani Mbiá, Jair Esbel, que infelizmente nos deixou, e Olinda Tupinambá. Aqui algumas referências que são interessantes para a gente pensar ao analisar esse curta-metragem, né? Chamar atenção aqui para Monoculturas da Mente, como ficou traduzido no Brasil, da ecofeminista Vandana Shiva, né? que fala desse tipo de relação que com a terra, que é um instrumento de poder e de controle que extermina a biodiversidade, que vai empobrecendo a terra, né? Por exemplo, um exemplo bem comum no Brasil, infelizmente, é a conversão de floresta em mares de eucalipto, né, para a indústria de celulose, ou como no caso que a gente está vendo hoje das monoculturas de milho, né, do agronegócio. E ela que lança esse termo agrocídio, que acabou surgindo nas nossas conversas lá no Mato Grosso também, ela associa ele à imposição de um fascismo tóxico que mina as condições para a soberania alimentar, e ela vai ainda mais longe, que propõe correlações entre esse agrocídio e práticas de eugenia, né, próprias do nazismo. Essa segunda referência é de um jornalista de Berkeley que se chama Michael Pollan, e ele mostra assim como o milho é a pedra fundamental da cadeia alimentar industrial, né? Tem amido de milho no seu shampoo, hoje no hotel eu comi cereal de milho, alguns de vocês devem ter também comido milho já hoje, tem milho na fralda, tem milho na pasta de dente, e a proveniência desse milho é obscura, assim. Aí eu penso naquilo que a Cara levantou ontem sobre o esquecimento, né? Tem um esquecimento na indústria farmacêutica, mas aqui também tem esquecimento, é obscura a origem desse tanto de milho que a gente consome, né? E claro, tem um legado de violência aí. E
como o Denilson falou em outra ocasião, já é uma história de violência que vai parar no nosso prato. Né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, porque essa é uma obra do Denilson também. Essa é a tradução para o inglês de... A Vida Não É Útil, livro bem conhecido de Ailton Krenak. Essa capa da edição inglesa, em cuja tradução eu trabalhei com uma colega, Alex Broskoff, é uma obra do Denilson, que se chama Na Floresta Não Tem Supermercado. Aí vai sair em maio do ano que vem, pela editora Polity. Bom, eu coloquei essa imagem porque ela não está no filme. Quando a gente caminhava pelo milharal, a gente se deparou com essa pilha de lixo horrorosa, assim, uma imagem bem chocante, né? Plástico, roupas, tudo misturado, isso já bem perto da estrada. Eu não vou mostrar mais fotogramas do filme, porque, enfim, a ideia era ver o filme, não sei se vai dar tempo, o filme tem 11 minutos, né? Não vai dar tempo? Mais 5 minutos. Sim. Oi? Mais 5 minutos. Tá, beleza. Qualquer coisa a gente começa, o filme para, eu também depois continuo, para não pegar o tempo do Néstor. Mas foi, enfim. O Colheita Maldita é também um ensaio fotográfico, além do filme. Então, esse foi um trabalho com light painting, não sei se vocês já brincaram com essa técnica, né? Mas é simplesmente ficar desenhando com uma fonte de luz, né? Deixando um tempo prolongado de exposição. E aí você vai desenhando. Aqui é um desenho de uma caveira, o agro mata, esse é o Denilson. Aqui, agrocídio, fora Bozo, claro. E essas são algumas publicações nas quais eu comento esse processo de pesquisa, particularmente nesse texto Indigeneity, que é um verbete Indigeneity, pensado no contexto da estética ambiental, que vai sair em breve nesse livro organizado pelo Jens Alderman, Gabriel Jorge e Vitória Saramago. Eu falo um pouco de Colheita Maldita, tem aí esses outros dois. Tá? Muito obrigada. E agora eu vou mostrar pelo menos o comecinho do filme. Ah, esse é um milho Guarani, só para fazer um contraponto, né? Porque para os Guarani é muito claro como aquilo que a gente come alimenta não só o nosso corpo, mas o nosso espírito. E aqui eu queria, chamar a atenção para essa iniciativa da recuperação também do milho tradicional Guarani, muito bonito, e que a Gerá Guarani discute no texto de Tornar-se Selvagem. Não vai dar tempo da gente entrar nisso agora, mas vamos ao filme. Thank you.
Thank you.
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up.